A cerimônia de casamento da atleta Tatiele Carvalho aconteceu na Igreja Assembleia de Deus, no bairro Cascatinha, em Poços. Ela se casou com o treinador Aguinaldo Alexandre, o técnico que viu nela um talento promissor e a levou para treinar em outras cidades, conseguiu conquistar o coração da atleta. Hoje aqui, contigo nesse altar, diante do Tatiele tem conseguido ótimos resultados dentro e fora do Brasil. A conquista mais recente foi o sexto lugar na corrida de São Silvestre, tendo sido a primeira brasileira na prova. Era o que eu queria, era o que eu sonhava, e enfim, casados, graças a Deus. A nossa junção foi maravilhosa, mas foi em nome de Jesus que nós conseguimos tudo isso. Agora vamos alçar voos mais altos e, se Deus quiser, para a vida toda juntos. Para mim é um motivo de muita alegria, porque eu que vi a Tatiele do nada, né? A gente vem da pobreza, e hoje ela aí conseguiu seu espaço, tem uma vida já bem feita. Tem futuro já, tanto que ela faz faculdade, né, lá em Limeira, e a gente fica muito contente. A gente está num momento de muita emoção, essa alegria que ela nos deu é de uma muito grande, e nós estamos muito satisfeitos com o sucesso dela. A gente está muito feliz, graças a Deus. Com a graça de Deus, a gente vai seguir em frente agora e alçar novos voos agora. Né? Hoje aqui, contigo nesse altar, diante do